Olá, eu te trouxe hoje aqui no edifício Vila de Mari, da construtora RV. Eu quero te apresentar esse apartamento mobiliado, equipado e decorado. Está em uso por uma família que aproveita os finais de semana aqui em Balneário Camboriú e tem intenção de vender. Vou te trazer para essa visita para conhecer um imóvel com mais de 130 metros quadrados de área privativa, 3 suítes, um living completamente aberto com a cozinha integrada, inclusive, 3 vagas de garagem, vista mar da Barra Sul. O interessante é que está entre a Avenida Brasil, Terceira Avenida, e com saída fácil para a BR. E ainda, se atravessar a rua, você entra no Passeio São Miguel, o endereço mais charmoso de Balneário Camboriú. Eu quero que você me acompanhe agora nessa visita e conheça melhor esse imóvel. Vamos lá? Começando a visita aqui pela sala, living integrado, então tem um ambiente aqui para sala de jantar, uma mesa com 8 lugares, quer dizer, um espaço bem bacana. A cozinha aqui em conceito aberto, uma janela bem ventilada, bem iluminada também. Essa bancada aqui podia ser aproveitada também para fazer uma refeição rápida. A sala de estar, sofá grande com chaise, cristaleira, quer dizer, muito espaço, inclusive se quiser reconfigurar esse ambiente aqui. Temos aqui vista mar, Barra Sul. Não existe edifício colado, aqui tem área de lazer do Cali de Volpe. Aqui embaixo é o Passeio São Miguel, quer dizer, atravessar a rua, você está num dos endereços mais charmosos de Balneário Camboriú. Muito prático isso. Aqui uma área de serviço também com janela, fica bem iluminada, bem arejada. Eu ainda tenho um lavabo aqui na sala. E aí, a área íntima bem separada com essa porta. Aproveitamento de espaço é fantástico, porque eu tenho um corredor super pequenininho aqui, quer dizer, não foi desperdiçado ambiente algum, e ainda um armário para rouparia. Primeiro quarto, vamos lá. Hoje colocado aqui um beliche, comporta perfeitamente cama de casal, 2 de solteiro. A mesma posição da sala, então eu tenho vista mar da Barra Sul. Banheiro, janelas para rua, aquecimento a gás, a segunda suíte aqui, já na entrada o banheiro, essa sim colocada uma cama de casal, armários até o teto, vista para BR e para o verde. E finalmente a terceira suíte, a master, tem um armário de fora a fora, ambiente bacana aqui de quarto, também vista da janela em direção à Barra Sul, e aqui o banheiro. Eu sou o Demian, corretor avaliador e especialista em alto padrão, quero te deixar bem à vontade com os meus contatos para me acionar caso tenha interesse neste imóvel ou em algum outro do mesmo padrão. Terei o maior prazer em te atender. Até a próxima!